Julie Pomagalski, campeã mundial de snowboard, morre em avalanche na Suíça. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. A campeã mundial de snowboard cross, Julie Pomagalski, morreu nesta terça-feira atingida por uma avalanche nos Alpes suíços. A francesa de 40 anos esquiava com o guia de montanhas Bruno Cutelli. Os socorristas de emergência chegaram no local de helicóptero, mas os dois foram encaminhados sem vida após terem sido soterrados. A equipe olímpica da França postou em suas redes sociais uma mensagem de solidariedade aos familiares pela morte de Julie. O post declara luto e lamenta o falecimento da francesa. Todos os pensamentos da equipe do France Olympique e do Comitê Olímpico Francês vão para a família de Julie Pomagalski e para aqueles que são próximos a ela. A trágica morte de Julie, campeã mundial de snowboard e atleta olímpica, deixa a equipe olímpica da França de luto por um dos seus. Pomagalski participou de dois Jogos Olímpicos de Inverno, em 2002 e 2006, chegando nas duas vezes em sexto lugar na sua categoria. A francesa foi campeã do mundo em 1999 e vice em 2004. Além disso, ficou com a prata no paralelo gigante em 2003. É com pesar que comunicamos o falecimento de Julie Pomagalski, campeã mundial de snowboard.